Não é você não, filho, é o vô. Bora, filho. Tô indo, mãe. Então bora. Eu tô indo, né? Cansou já? Não é? E a outra tem dois. Eu não ajudo nem a matar do ela. Como é que você é mal julgado? Meu pai? Agora eu vou fazer lá. Olha aí! Vem aqui, vô. Bom dia. Bom dia. Filho, faz ali com o vovô. Vem. Vem aqui com o vovô. Vem.